para abençoar, afastar os olhos gordos, inveja, usura, que tem muito no Corinthians. Então nós precisamos cuidar do nosso time. Nosso time é guerreiro, é vencedor e ninguém vai tirar isso de nós. Tamo junto. É uma água abençoada e um sal grosso? Água abençoada e um sal grosso para os olhos maus. Entendeu? E o seu palpite? Ah, eu não gosto da palpite. Meu palpite é vencer. Vencer e ganhar o título. O importante é vencer. O mais importante é vencer e ganhar o título. Porque a gente fala pra cá, geralmente nunca dá certo, né? E às vezes não dá sorte. E eu não gosto de parar. É pensar positivo e pedir para o melhor acontecer. Então, cai. Ok, então obrigado, viu? Valeu. Vai Corinthians, é nóis. Tamo junto. Tamo junto.